chegamos na Gold Coast. Vambora. Cheguei na Gold Coast, amarradão, pô, pronto pra começar a temporada logo, começar os eventos. Esse ano foi um pouquinho mais longo de férias, né? Começou agora em abril, vai começar, né? E chegamos aqui. Semana que vem começa o evento, hoje é quarta-feira, 1 PM, acabei de chegar. Cheguei aqui no apartamento agora. Vamos lá, né? Vou fazer um pouquinho diferente essa semana, vou fazer um vlog por dia. Só pra acompanhar tudo até o evento começar. E bora lá, bora trabalhar, chegou a hora de trabalhar. Vamos que vamos, que esse ano vai ser bom. Deixa eu mostrar aqui então. Onde é que eu tô ficando? Apartamentozinho irado. Bem aqui em Snapper Rocks, onde é que tem o evento. E é aqui na frente. Dá uma olhada aqui. E o evento fica ali. Ali é Snapper Rocks. E onde é que vai ter? Hoje tá chovendo, tá sem onda. Mas é ali, do lado. E hoje, esse ano eu fico aqui, né? Esse apartamento que me botaram aqui, que é irado também. E vai ser pertinho, só atravessar a rua, tô lá. Tem que ter aquele cafezinho, né? Cafezinho instantâneo, mas tá bom. Bem espaçoso o lugar aqui. Cozinha grandona. Salazinha. Aí vai estar eu e o Robson, que não chegou ainda. Como o Robson já tá há muitos anos na WSL, eu tenho que dar prioridade pra ele pra suíte, né? Aí ele vai ficar aqui na suíte. Cara, tem até uma varandazinha. Irado. Aí meu quarto é esse aqui. Meu quarto é mais humildezinho, mas tá bom também. Não posso reclamar, não. Encontrar o Michael Rodrigues ali, vou dar uma treinadinha, vou filmar ele treinando e se der espaço vou dar uma treinadinha também. Tô morto, cheguei de viagem hoje, mas vamos lá, né? Vambora! Fala aí, Michael, fazer um treinamentozinho aí? Snapa tá aí, né, filho? Tudo de novo! Maratona? É o evento que eu mais gosto. Eu ia treinar, eu fazia tudo o que tivesse que fazer. Comia pedra, dava murmurava, qualquer coisa. Eu quero ir bem. Eu gosto de treinar, na real. Come pedra? Qualquer coisa, pedra, morde. Morde as pedras ali. Morde as pedras de Snap.
Obrigado. Quando a minha hora chegar, eu tô preparado. Tô pronto. Até eu entrei na brincadeira. Chama pra tu. É só filmar não, filho. Não tem moleza aqui não. O treino, suave. Acabou o treino agora. Agora eu vou dar uma jantada ali. Acho que vai no sushi. Vou procurar um sushizinho aqui. Comer light. Né? A dieta do atleta. Comi aqui com Aquaman aqui. O Francisco aí é o cara. Franciscano. Thank you.